algumas coisas que você já fez antes de ser artista. Você lembra, assim, uma das primeiras coisas que você fez para arrumar um cascalho? Eu fui sapateiro primeiro, depois eu fui metalúrgico, eu fui barbeiro, eu fui inspetor de alunos, eu trabalhei em duas escolas, mas a música sempre em paralelo. E também teve depois o período também brabo, onde a gente sabia que estava devendo para Deus e o mundo. Você devia muito? Muito, mas muito. Eu também devia muito. Uma vez eu acertei na loteria sozinho, 10 milhões. Aí o pessoal falou, e aí o que você vai fazer com o resto? Eu falei, com o resto eu vou pagar minhas dívidas e o resto vai ter que esperar eu ganhar de novo. A vida, né, da gente que é artista, você principalmente, cada hora tá num lugar diferente, eu tô viajando também, a banda tá... Todo mundo fazendo corre do dia a dia. É. Como é que tu faz? Tu consegue organizar as vidas da família, juntar todo mundo, fazer um churrasco, namorar e amarrar o cachorro, dar uma bateção de virilha? Consegue? Sim, sim. Ó, te animou, te senti que tu se animou agora. Sim. Como diria meu compadre Washington, eu gosto muito. Tempo a gente tem que arrumar pra assim, tudo. O pescocinho de frango deu uma animadinha aí. Quantos bonecos tu tem? Tenho dois. Só largou dois bonecos? Só dois. Uma menina que tem 4 anos agora e um mais velho que tem 31. Esse já é casado, já tá procurando uma maneira de me dar neto. E a menina já tem veia artística igual tem. A seu? Os menino dois tem? Tem. O menino já é compositor. Tem música com bastante gente do samba. Um baita compositor, chama Lucas Morato. Ele é muito. Lucas muito Morato, bom. Claro. É. E tá aí, tá fazendo o barulhinho dele. Bota pra trabalhar, né, irmão? É, lógico, pô. Agora é com ele mesmo, né? Conta de luz, de água, é tudo com ele mesmo. Olha aqui, dá licença que eu trouxe aqui esse torresminho aqui pra hidratar as suas pregas. Ai, ai, ai. Pregas bocálicas. Aqui. Essa aqui é a dona Carlota, ela que é a dona da situação aqui. Sim, que bota... dona Carlota. Ela que administra, entendeu? Muito prazer, dona Carlota. Muito prazer, seu Pérez. Isso, tô feliz de estar aqui com a senhora. Eu sou fã do senhor. Protege as suas pregas. Ok. Primeira vez que fui dar um cruzo com a nega Juju, comecei a dar uma preliminar. Fui dando uma preliminar, né? Pra dar uma maciada nas carnes. Aí ela falou assim, Paulinho Gogó, apaga a luz? Falei, não, apaga a luz não. Quero ver no claro, ver o que eu tô fazendo. Como é que eu vou apagar a luz? Demorei tanto tempo pra esperar esse momento especial. Ela falou, não, apaga a luz que eu tô nervosa. Eu falei, tá nervosa por quê? Ela falou, eu tô com vergonha. Eu falei, tá com vergonha de quê? Ela falou, é que eu não se depilei. Nega, para de bobeira, já comi torresmo com muito mais cabelo. Porque tu tem uma voz privilegiada, né, irmão? Você tem um cuidado especial com a voz? Tem uma fono que cuida de mim, uma fonoaudióloga. Pelo menos uma vez por ano eu vou a um médico especialista em ouvido, olhos e garganta. Otorrinolaringologista. Eu já tentei 1 milhão de vezes, não sai. Até o otorrino eu vou, o resto não deixa pra lá. Otorrinolaringologista. É que ela treina Obrigado, com... Obrigado, dona É Carla. Que ela treina com o um pau na boca, assim? Ela treina... aqui, aqui, perto.